maratona, que da hora. Putz, que época do maratão, hein? Caramba, um mais bonito que o outro, olha que Lecoque, cara. Putz, que saudade do Lecoque, que história, meu, que história. Meu DJ, meu empresário, produtor, você que por aqui? Ô, Johnny, como é que você tá? Tudo bem, tô aqui. Tudo bem, graças a Deus. Ô, que prazer te encontrar aqui, hein? Esse espaço, né? José Vicente da Silva, o Johnny. Bate da Casa de Nassau, grandes festas. Banco do Brasil. Banco do Brasil. Ô, Johnny, inclusive, veio até um documentário seu, um livro que saiu pela Cultura, né? Parabéns, hein, Johnny? Que história, hein? Que bela história, que legado, e que legado. E teve também aquele longa não, né? Curta-metragem do Racionais lá. Foi, bacana, Mil Tutas, Mil Tretas, o primeiro DVD dos caras, né? Isso. Da hora, muito bom, cara. Ô, Johnny, eu fiquei sabendo desse espaço, rapaz, eu que fiz questão de vir aqui conhecer, porque isso daqui é história, Johnny. Isso aqui é o sonho de tanta gente de conhecer a história. Eu acho que os internautas também, sabe? Porque, pega aqui, Johnny, o Mizuno. Olha a história do Mizuno. Você lembra do Mizuno? Poxa. Nas épocas das festas. Oh, época da Função, época do Palmeira, Cacareco, São Paulo Chique, Sideral. Johnny, dá uma olhada no Maratão. Até a música do Taíde aqui fala do Maratão. Lembra da famosa pizza? Que época maravilhosa, cara. Tinha um Puma, né? O Puma argentino, o Puma Sete Sola. Você lembra disso aqui? Isso aqui? Ô, chinesinho. Oh. Johnny, dá uma olhada ali, tem até um Precheval ali, dá uma olhada que coisa mais linda. Ó, o Warrior. Poxa vida. Johnny, tem o Warrior, tem o Lecoque aqui também, ó. O Lecoque, tem o All Star. E olha aqui a Johnson Leopardo, a sapatilha. O Asics, né, que era o Tiger da gente. Ô, Johnny, você chegou a usar o Bamba Cabeção? Né? Opa, o Bamba. Eu usei até isso aqui, ó. Eu usei até um. Você usou que chute? Que chute? Caramba, velho. Que chute? Puta que. Johnny, você usou melissa ali, Johnny. Você usou. Melissa? Não, Johnny. Melissa que usou foi minha irmã. Você usou a melissa na época do perigo do Bolo Puto. Não, minha irmã. Eu lembro que era pro Palmeiras de Mizuno. Você é de melissa. Sabe o que é? Apesar que nessa época aqui, ou não usava melissa, velho. Tinha homem que usava melissa. Era moda. Era moda, né, meu? Olha aí. Agora, Johnny, esse Mizuno que eu vi aqui nesse showroom foi maravilhoso. A época do Mizuno com M, né? Depois de muito tempo, aí veio a tecnologia, tudo veio outro modelo do símbolo, que era um verde, né? Mas esse aqui deu o que falar na época do Mizuno, viu, Johnny? Então... Então, legal, Johnny, foi muito bom te encontrar aqui, porque assim, sabe, Johnny, você lembra daquela época, a gente comentou dos tênis, né? Mas a gente faz aquele mix que era dos bairros... O G-Bag Power. Lembra? As modas. As calças. A gente cortava o cabelo black, dormia sentado na cadeira pra não desmanchar o black. Dormia sentado na cadeira. Então, Johnny, você usou muita Fiorucci, né? Usei Fiorucci. Soft Machine.